Todos encontraram, digam amém. Está escrito assim: e levaram Jesus ao sumo sacerdote, e ajuntaram-se a ele todos os principais do sacerdote, os anciões e os escribas. E Pedro o seguia de longe, até dentro do átrio do sumo sacerdote, e estava assentado com os oficiais, aquentando-se ao fogo. Aquentando-se aonde? Eu quero fazer também outra leitura bíblica no Evangelho segundo escreveu João, capítulo de número 21. Versículo de número, aleluia, 7. Evangelho segundo escreveu o apóstolo João, capítulo de número 21, versículo de número 7. Queremos parafrasear a leitura bíblica. Aleluia. Aleluia. Evangelho segundo escreveu o apóstolo João, capítulo de número 21, versículo de número 7 a seguir. Então, aquele discípulo a quem Jesus amava, disse a Pedro: é o Senhor. E Simão Pedro, quando ouviu que era o Senhor, cingiu-se com a túnica, porque estava nu, e lançou-se ao mar. E os outros discípulos foram com o barco, porque não estava distante da terra, senão quase 200 côvados, levando barretes cheias de peixe. E logo que desceram da terra, viram ali brasas. O que foi que eles viram? E um peixe posto em cima, e pão. Amém? Sentai-vos. Meus amados e queridos irmãos, eu lutei muito para ministrar a Deus nesta noite. Devido às atividades e dormindo muito tarde, a imunidade do meu corpo baixou e eu gripei. E esta gripe, ela veio seguida de uma grande tosse. Essa tosse fez com que a minha voz ficasse um pouco rouca. Então eu estava lutando com Deus. Hoje eu fui dar uma saudação, quase que não conseguia, porque eu forçava muito. Até conversei com o sonoplasta para que ele nos desse um pouco de volume, para que eu não pudesse forçar muito. E estava muito difícil pregar. Até tentei conversar com o João Pinto para que ele ministrasse hoje, mas eu já quero testemunhar o milagre da parte de Deus. Estou me sentindo bem para pregar aqui nesta noite, e vai ser glória da parte de Deus. Meus amados e meus queridos irmãos, nós fizemos uma leitura bíblica. A leitura bíblica que nós fizemos nos fala de um discípulo, ao qual este discípulo atendia por nome de Pedro. A Bíblia Sagrada nos diz que ele se aproxima de uma fogueira no pátio do sumo sacerdote. A segunda fogueira que ele se aproxima, quem acendeu a segunda fogueira foi Jesus Cristo de Nazaré. Ora, na primeira fogueira, diz a Bíblia Sagrada, que Jesus teve, aleluia, um jantar, um banquete. Diz a Bíblia Sagrada que este banquete que Jesus teve representava, simbolizava a Santa Ceia do Senhor. Foi a última Santa Ceia que Jesus celebrou para ele. Jesus explicou a respeito do sangue, Jesus explicou a respeito do corpo dele que seria entregue em favor das nossas vidas, para o perdão dos nossos pecados. Diz a Bíblia Sagrada que quando Jesus olha para os discípulos na Santa Ceia, ele diz a seguinte palavra: olha, um dentre vós é o diabo, e há de mim trair. Pedro ficou curioso, pergunta para ele: quem é esse que é o diabo? Quem é esse que vai me entregar? Então Jesus responde para João: a quem eu der um pedaço de pão molhado. Diz a Bíblia Sagrada que Jesus ainda continua a falar, dizendo: olha, ainda hoje vocês ficarão escandalizados em mim. Está escrito, para que se cumpra as escrituras: ferirão o pastor e despertarão as suas ovelhas. Pedro se coloca de pé e
diz para Jesus: Jesus, ainda que todos se escandalizem, eu jamais me escandalizarei. Ainda que todos te neguem, eu jamais te negarei. Porque Pedro, ele se confiava mais no poder. Pedro, ele não estava agarrado na graça, ele estava agarrado no poder. Que poder? Poder de andar sobre as águas, poder de fazer paralítico andar, poder de fazer cérebro ver. Então ele orava e Jesus fazia um milagre. Ele andava sobre as águas, ele via Jesus de Nazaré se transfigurando. Então o que é que acontece? Ele se confiava no poder. Mas Deus traz uma palavra nesta noite para você: não se segure no poder, se segure na graça. Porque você não é salvo, não é porque merece, não é porque hoje Jesus pulou. Você é salvo é pela graça de Deus. E só quem entende a graça de Deus, levante a mão, adore a Ele, né? Jesus olha para Pedro e diz as seguintes palavras: Pedro, ainda nesta noite não cantará o galo antes que você me negue por 3 vezes. Diz a Bíblia Sagrada que Jesus é preso e Jesus é levado até o pátio do sumo sacerdote para ali ser julgado e ali ser condenado. Queriam matar Jesus, queriam condenar Jesus, e diz a Bíblia Sagrada que Pedro, ele se aproxima do pátio, ele entra no átrio, ele entra no pátio do sumo sacerdote. Diz a Bíblia Sagrada que tinha uma fogueira. O que era que tinha? E nessa fogueira, a Bíblia Sagrada nos diz que ela foi acesa com um objetivo: aquecer, porque a noite era fria. Esta é a primeira fogueira. Qual é o objetivo da primeira fogueira? Aquecer o que? A carne, porque a noite era fria. Eu quero ministrar e falar sobre a segunda fogueira em que nós lemos, diz a Bíblia Sagrada, que no dia em que Maria e Marta foi ao sepulcro para vestir o corpo de Jesus, diz a Bíblia que ela se perguntava: quem é que vai remover a pedra para nós? Quem é que vai mover a pedra? E diz as Escrituras que quando elas chegaram no sepulcro, Jesus já não estava mais ali, porque Jesus havia ressuscitado. Eu vou dar um minuto para você agora, porque ele ressuscitou. Eu vou dar um minuto para você glorificar, porque ele ressuscitou. Ele está vivo e um dia você ver como ele é. Só quem tem esta esperança agora, glorifica o nome dele, Deus, maravilhoso. Agora, algo me chama a atenção nessa história bíblica, é que quando ela chega no sepulcro, diz a Bíblia Sagrada que a pedra já estava removida e tinha um anjo sentado na pedra. O anjo olha para ela e diz as seguintes palavras: a quem vocês estão procurando? A Jesus o Nazareno. Ele não está mais aqui, ele já ressuscitou. Vai e diz aos discípulos, vírgula, e diz a Pedro. Algo me chama a atenção quando o anjo olha para elas e diz essas seguintes palavras: avisa aos discípulos. Para pensar comigo, Pedro era discípulo, sim ou não? Pedro era discípulo, sim ou não? Pedro era apóstolo, sim ou não? Por que é que o anjo faz essa divisão? Avisa aos discípulos, vírgula, e a Pedro. É que Pedro tinha negado Jesus e ele não se sentia mais discípulo. Ele não se sentia mais na capacidade de se chamar discípulo. Porque pecou, porque errou, porque negou. Você já deve ter conhecido alguém que esteve no nosso meio, pregou, cantou, levou, fez a obra de Deus, pecou contra Deus e esfriou a fé e não se sente mais discípulo porque pecou. Agora algo me chama a atenção, é que o anjo olha para elas e diz: vai, procura Pedro, procura ele. Vocês precisam dizer para ele que eu ressuscitei. Eu comecei a me perguntar: por que é que o anjo não esperou o próprio Pedro, sendo que quando Maria vai à procura de Pedro e fala para Pedro, ele sai correndo até o sepulcro. Pedro foi o primeiro que entrou no sepulcro
anjo não ficou aguardando Pedro para dar a notícia para ele, é porque Deus não move a sua mão para fazer aquilo que eu e você tem que fazer, aquilo que eu e você tem que fazer. Deus não vai mover a sua mão. Pedro estava triste porque pecou e nem queria saber mais do apostolado. Agora o anjo olha para as mulheres e diz: vai à procura dele, procura ele. O que é que eu estou tentando te dizer? Tem muita gente afastada, tem muita gente que não se sente mais discípulo. A palavra de Deus é: vai à procura dele, procura ele, chama para ele que ele seja cheio do Espírito Santo agora, línguas repartidas, todo que é de fogo, seja depositado na tua cabeça agora, enche a tua igreja pelo Espírito Jesus, enche. Enche esta mocidade com teu Espírito Santo. Quando nós chegamos do Espírito, mais vazio do pecado você vai ficar. Quanto mais vazio do Espírito, mais vazio do mundo você vai ficar. Seja cheio. Espírito.
Deus.